Gravação no reverso, em alto reverso. System, vou ouvir sem o Dolby System. No primeiro sentido, onde iniciei a gravação, no zero. Output livre, gravação perfeita, limpa. Da gravação no reverso. Output livre, gravação perfeita, limpa. E o fade out que eu dei, ok? Fade out é quando você vai gradativamente cortando o sinal de out. Então ele está gravando perfeitamente em ambos os sentidos, alto e reverso, reproduzindo perfeitamente, gravação perfeita, muito limpa, ganhos muito bons. Agora eu vou ensinar vocês como fazer uma fita se tornar alto e reverso. Note que na parte de trás da fita há uma camada de alumínio. Certo, a maioria das fitas dos rolos não tem esse sensor de alto reverso. Como você pode fazer? Artesanalmente, usando papel alumínio, aqueles de cozinha, cola de sapateiro, uma fita métrica e uma tesoura. Papel alumínio, você puxa a fita no início da fita 1,5 metro. Em 1,5 metro você vai colar essa folha de alumínio na parte de trás da fita, nunca na parte que vai dar o contato com os cabeçotes. Nunca. Você vai colar
na parte de trás da fita, sempre na parte de trás da fita, em 1,5 metro do início, que é um padrãozinho de fábrica. Você vai cortar uma tirinha desse papel alumínio, vai passar uma fina camada na parte mais opaca. O papel alumínio de cozinha, ele tem a parte mais brilhante e a parte mais opaca, mais fosca. A parte mais opaca você vai colocar cola e a parte mais brilhante você vai colocar para fora. Vai deixar para fora e vai colar na parte traseira da fita. Ok? Feito isso, espera um tempo para a cola secar e você já pode testar no aparelho e verá que essa fita sensor, fita de reconhecimento de alto reverso, irá funcionar. Lembrando, colar na parte traseira da fita. Na parte da frente, onde há contato com os cabeçotes, não se cola. Vamos lá? Olha. Reconheceu a fita? E já deu o alto reverso. Isso você pode comprar também na internet. Se chama Sense Recording Auto Reverse. Sense Foil. Sensitive ou Sense Foil Auto Reverse. Para reel-to-reel, gravador de rolo. Sense Foil Auto Reverse. Reconhecimento, fita reconhecimento de auto reverso. Ou você pode fazer artesanalmente, como eu ensinei agora. Voltando ao zero, iniciei a gravação. Pitch control. Pitch control down, slow. Ou up, fast. Você tem no 635 dB também essa função. Baixei um pouco o volume aqui. Dolby System, MPX Filter, Speed 3 com 3 quartos, velocidade lenta. Sete e meio, velocidade normal. Wide range, low noise, e aqui é para gravação. Habilitar a gravação. Output livre. Sentido único. Uma vez somente tocar uma vez a fita, auto reverso, e sempre tocar a fita, que é o auto reverso contínuo. Quando você não habilita o REC, note que não dá a gravação. Você tem que habilitar o REC para a gravação ser feita. Isso aqui é o REC Mute, quando você está gravando e não quer o sinal, né, na gravação, você pressiona aqui. Quando você solta, vai abrir o sinal na gravação.
E é isso, microfone, controles de sinal de outros aparelhos, de outras fontes. Ele veste fitas de 10 polegadas, 7 polegadas, 5 polegadas. Sempre me pergunto, ah, mas o de 10 polegadas veste as fitas pequenas de 7 e 5? Claro que veste. Você tira os nabs. Esses são os nabs para 10 polegadas. Retira. Nabs originais da CAI. E veste as tuas outras fitinhas. Sou Regis da Vinters Retrôs, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo demo explicativo da tape deck de rolo da CAI. Modelo GX, por que GX? GX é quando tem aquela camada de cristal em cima do ferrite nos cabeçotes, fazendo que tenha mais nitidez no áudio e que também não suje tanto os cabeçotes. Todo o deck que é GX na Akai quer dizer a sigla de cristal no ferrite, dando esse áudio mais límpido e deixando com que a sujeira não grude tanto nos cabeçotes. GX635DB é um dos melhores tape decks de rolo da Akai. Auto reverse, explicando ali a função auto reverse, como ela funciona, tanto na reprodução quanto na gravação. O auto reverse funciona, ele grava em auto reverse e reproduz em auto-reverse, desde que você tenha na fita este sensor de auto-reverso, que é o Sense Foil Auto-reverse. Você encontra na internet ou você faz artesanalmente.